galera, o Giro da Up tá um pouquinho hoje diferente. Tô aqui na Vila Foncá hoje. Fui convidado para um caça-tesouros aqui hoje no desfile da Bambinata. Então comigo, você já sabe, né? Vem comigo, vem cá, Up! E é isso aí, olha só, tô aqui com ele, que é um dos capitães hoje aqui dessa festa maravilhosa, Robert. Momento único, exclusivo, nesse mês especial que é o mês das crianças. Como que é estar junto nesse desafio, junto com a Natália? Olha, tá sendo um mês muito especial, é um sonho da Natália, entendeu? Esse sonho é muito antigo e assim, tá sendo muito especial pra gente fazer esse evento para as crianças, para a cidade, porque as crianças precisam disso. Tem muita história, muita parte de criação hoje aqui. Tem muita coisa aí. Vai ter muita coisa bacana para as crianças, que todas vão aproveitar bastante. É isso aí. E é só o primeiro desfile da Bambinata. Então vem com a gente, vem com a Up! E é isso aí, diversão é que não vai faltar hoje aqui na Vila Foncá. Tô com ela aqui, hein? Ela que fez um mapa do tesouro. Hoje essa molecada vai deixar a Vila Foncá em loucura, não vai não? Com certeza. Nós preparamos tudo com muito carinho, é uma festa para as crianças, né? Nós pensamos no caça ao tesouro, os brinquedos são diferentes, por questão que a gente sabe, né, que a nossa cidade dispõe, mas a gente precisa de uma atração também. Nós temos o pirata, nós temos o papagaio, nós temos a pirata. Nós temos muita diversão para essa tarde promete. É isso aí, então galera, fica ligadinho aí que hoje tem caça tesouros aqui. E Bianca, criar esse roteiro foi muito difícil, o que, que as crianças vão esperar desse desafio? Então, criar esse roteiro, desde o início eu queria pirata, sabe, por ser algo diferente. A gente pensou em tudo diferente, né, desde o tema, a vila é muito grande, ela é muito grande. E assim, a gente sabe das dificuldades também, a gente tem que pensar na questão das crianças se machucarem. Então, eu montei realmente um mapa seguro, que eu sei que as crianças podem brincar, que elas podem aproveitar. Assim, não foi muito difícil porque era um sonho também, sabe? É um sonho que está se realizando junto com a Bambinata, com a Tia Paty, com a Lu. Então, assim, eu acredito que boas risadas, o papagaio está muito falante, né? A função dele. E grandes surpresas nos aguardam essa noite, essa tarde. E esse momento eu gostaria de voltar a ser criança, mas como eu não posso, eu vou me divertir registrando esses momentos para vocês. E aí, galera, olha só, tô com ele aqui, o papagaio mais falante aqui, mais do que o Louro José, que é o Chispa. Chispa, criançada tá aí, tatuante aí, que mistérios que elas vão resolver hoje aí, Chispa? Fala, Gustavo, fala, galera da Up Cultural. Cara, a gente espera que elas ficam bem animadas, porque hoje vai ser com certeza uma tarde de muita surpresa pra essa criançada aí, cara. Uá, e como é que é o tesouro aí? Galera, vai ter muito desafio, como é que vai ser o negócio? Cara, eu mais o meu capitão estaremos aqui dispostos a colocar muitos tesouros para essa criançada. E falo para vocês, hein, no final elas vão ter uma surpresa, cara, que se eu fosse vocês, eu ficaria esperando, porque até eu tô com as minhas penas arrepiadas, cara. E é isso aí, galera, e atrás do Chispa tem ele aqui, como é que é o nome? Matheus. Matheus, top demais. Criatividade e inovação aqui no desfile da Bambinata. Queria que você falasse um pouquinho sobre esse momento. Você já mexe com bonecos há muito tempo, como é que é? Fala, galera, então, cara, Gustavo, pra mim tá sendo uma oportunidade única, né? E é a primeira oportunidade, cara. Eu sempre gostei da área da dublagem. E assim, quando eu recebi esse convite de estar participando do evento aqui da Bambinata, foi um desafio único. E como eu disse, eu gosto muito da dublagem. Já trabalhei sim com bonecos, né? Fazendo o ventríloco, fazendo a marionete. Então, assim, é algo pra mim que ao mesmo tempo novo, mas que eu já tenho uma certa experiência, está sendo bem bacana participar desse momento aí. É um momento divertido aqui na Vila Foncá com o desfile da Bambinata. Desfile da loja Bambinata. Que você fique atento para que não perca nada. Vai ser uma linda viagem. A nossa embarcação vai para o mar.
galera, tô aqui com a idealizadora desse dia maravilhoso aqui na Vila Fonca, Natália. Um dia especial, fiquei sabendo que vai ter um caça-tesouros hoje aí, né? Gente, vocês não imaginam a alegria que eu tô aqui hoje, tá? Esse evento pra mim é um sonho que tá sendo realizado graças aos papais e às mamães que me deram muito apoio, aos parceiros, ao parceiro da Vila Fonca, a Bianca, nossa roteirista, Tati, a parte da fotografia. Tá sendo muito especial pra mim esse momento, viu? É o primeiro desfile, né, da Bambinato? Nossa, é o primeiro desfile, meu coração tá quase saindo pra fora. Uma organização sensacional, muitas crianças aqui, muita alegria e muita diversidade também nos looks, né? Muita, gente. Foi difícil, tá? Foi um desafio pra mim, porque nenhuma criança vai desfilar igual. São 48 crianças, porque 47 inscrições, com mais um influencer que daqui a pouco tá chegando aí, viu? Teve um desafio antes na internet, né? Teve o desafio das curtidas, gente, como que foi bacana. Agradeço aos papais, às mamães, vovô, que se dedicaram a esse momento, uma competição tão importante para eles. É isso aí, vai ser o primeiro de muitos, galera. Fica ligadinho aí, vem muita novidade bacana hoje aqui, desfile da Bambinato aí. Como eu disse, tem um caça-tesouros. Aqui com essa figurinha que é a Lorena. Lorena, você já tem pinta de modelo, sabia disso? Hein? Não! Vai estar toda estilosa essa Maria Chiquinha aí. É o primeiro desfile que você faz? Não. É não? Já desfilou outras vezes? Sim. É muito modelo mesmo. Olha só, fiquei sabendo que vai ter hoje um desafio aí do pirata, do tesouro. Você tá preparado? Sim. O que você acha que vai ser o tesouro? Alguma coisa de comer? Gente, ou vai ser uma coisa de vestir? O que você prefere? Coisa de vestir. Coisa de vestir? Você é mais estilosa, né? Vai ficar legal. E olha só, fiquei sabendo que tem um papagaio falante hoje aí. Você já conhece ele? Não. É o Chispa. É um papagaio falante. Vai ter pirata. Vai ser legal, não vai? Então é isso aí, galera. Fica de olho aí que hoje é só o primeiro desfile aí da Bambinato. Tô aqui com essa fera aqui, ó. Lorena, toda estilosa, com Maria Chiquinha, hein? Vem comigo, vem cá, Up! Com duas personalidades, a Maria Flor, que desfilou, e a Ritinha também, que é amiga dela. Você gostou, Ritinha? Sim. Ficou legal? Sim. Você achou que a Maria Flor desfilou bem legal, as crianças? Achei muito. Você também é cliente da Bambinato? Sim. Você é cliente da Bambinato? Sim. É? Todo look é da Bambinato, então. Florzinha, gostou de desfilar? Sim. Tá preparada pro caça-tesouro? Sim. O que você acha que vai ser o tesouro? Muito legal. E acho que vai ser um pote cheio de ouro. O que você acha que vai ser o tesouro? Um monte de moedinha de ouro.
monte de moedinha de ouro. Eu acho que vai ser chocolate, que eu como muito, hein? É, você não para de comer chocolate. É, então, vamos saber qual vai ser o tesouro. Tô aqui com essas duas figurinhas, valeu! Galera, tô aqui com ele, o misterioso pirata que está hoje aqui na Vila Foncar, Jack Prata, é isso mesmo? É isso mesmo, Gustavo. Que mistério é esse hoje aqui, Jack? A gente tem muito tesouro para encontrar aqui, eu vou pegar a ajuda das crianças para me ajudar. E aonde você arrumou esse papagaio tagarela? Ah, a Slay me acompanha desde quando eu era pequeno. É. A criançada tá em polvorosa lá embaixo, querendo saber onde está o grande capitão. Eu já tô indo, tô aqui nos bastidores, esperando eles... Ficar bem preparado. E você vai estar acompanhado? Vou estar acompanhado. Como é que é o nome da pirata? Jess. Jess? Isso. Muito bem. Então, galera, aguarde aqui na Up Cultural esse desafio do tesouro aqui no desfile da Bambinata.
com ela, as verdadeiras bambinatas, hoje, dessa tarde de domingo. Tô aqui com a Geisa. Geisa, primeiro desfile, hein? Como é que tá batendo o coração de vocês aí? Não vai a mil, né? Ansiedade também. A gente já sonha com isso há mais de 3 anos, né? A Natália é o sonho da vida dela, então ajudar ela a realizar é nosso sonho também. E para vocês, como colaboradoras, como é que foi esse desafio escolher o look dessa galerinha? Gente, é corrido. Adulto é difícil, mas criança, eles não são influenciáveis. Eles falam se gosta, se não gosta, cada um tem um jeitinho diferente. Então a gente deixa eles à vontade, só foi ele auxiliando. A Silvana é responsável pelos calçados, né? Sim, eu fico na loja de calçados. As crianças estão bem difíceis de agradar elas. Elas gostam de ter, de escolher, elas têm opinião própria já, né? Mas é bom. É bom que eles já aprendem, né, a curtir aquilo ali, né? E elas estão bem empolgadas para esse desfile também. Vai ser muito legal. Brenda, você também trabalha junto com a Geis na loja de roupas, né? Como é que foi esse desafio lá? Teve muitos looks. A galera que quiser comprar depois do desfile esses looks, vai estar disponível na loja ou não? É exclusivo para cada criança. É exclusivo para cada criança, mas a gente tem vários modelinhos lá, vocês podem ir lá conferir com a gente, que tem um cada um mais lindo que o outro. Então é isso aí. Procurou calçados na Bambinata, qual que é o endereço? Bambinata Shoes, na rua Sérgio Neves, número 15. Isso aí. E roupas? 13 de maio, número 181, em frente ao Excel. Então tá esperando o quê? Quer fazer a sua criança ficar com aquele look top dos pés à cabeça, só na Bambinata. Terminando mais um Giro da Up, hoje especial aqui na Vila Foncá, esse excelente espaço em Santos Dumont. E é lógico, criatividade, inovação e os melhores estilos você só vai encontrar nessa super loja da Bambinata. Obrigado, Natália. Obrigado, Robert. A gente se vê. Gustavo Safortes para o Up Cultural.